just open your eyes and you'll find. So wash up that face, there's no time to waste. The world to embrace, it's a new phase. So let's go, oh, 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 oh. Together we grow. Meus loucões e louconas desse... Exatamente, Brasil, Gael. Oh. Gente, essa luz é um tiro. É um tiro, nossa. Meu amor, a luz dessa penteadeira é uma loucura. É, né? Nossa, cheguei. É pra poder ver o Benus. Ele adora a penteadeira porque ele consegue se olhar. É um espelho pra ele. Epa. Ah, mas no caso ele tá pegando outra coisa aqui. Ah, você quer usar óculos? Vamos colocar óculos no Gael. Aqui, ó. É o bebê inteligente? Aqui. É o super bebê inteligente? Ai, que lindo. Uau! Vem dar um passeio aqui. Vamos colocar. Vamos mostrar a habilidade de andar que tá afloradíssima em todo o vídeo. Vem. Peraí. Mamãe colocando ele andando. Aí foi. Vem. Vem, papai. Vem fazer desfile. Muito bonito. Uau, que desfile incrível. Gente, que bebê andarilho. Bebê maravilhoso. Aê. Vem cá com o papai, dá um abraço. Vem cá. Ai. Ai, que bebê pesado. Ai, não, esquece, no colo esquece. Vai com a mãe andando. Vem. Esquece e cola. Vai andando. A mãozinha. Bebê malucão. Tem uma coisa nesse canal, sabia? O quê? Uma tradição. Uma tradição? Quem vê o dente do Gael nesse vídeo aqui e não deixar o like, são sete anos de azar. Mostrou muito, mamãe, muito. Bom dia, Brasil. Bom dia, mundo. Bom dia, domingo. Conta aí o que vocês estão aprontando nesse... Oh, é pra cá, o brinde aqui, ó. Nesse domingo que vocês estão aprontando. Conta aí. Não. O Gael tá causando. Pegou a tomada aqui. Não, filho, tomada não. Não, não bate no espelho também, que o espelho cai. Gente, eu tô com a xícara aqui. Ele tá abraçando ele mesmo no espelho. Ufa, que adrenalina que deu. Que eu tava sem mão pra salvar ele. Uma mão é a câmera, outra a xícara. Não tem como salvar o filho. Os bracinhos molinhos dançando. Já vira habilidade, dançar. Já é uma habilidade, ele tá dançando. A de andar tá com tudo, ó. Ele vem me seguindo meu pé, ó. Ô, oh, caiu. Caiu, levantou, né? A vida é assim, a gente cai e levanta. Ganhou a maior prova disso. Não. Aí, ó, não pode. Nananina, não. Essa é a minha cadeira. Ah, ele aprendeu. O que você acha da gente pedir um sushizinho hoje? Sushizinho no almoço? É. Ou no jantar? No almoço. Vocês costumam comer domingo? Comenta aí se vocês têm uma refeição tradicional de domingo. Tem família que é feijoada. Aqui, às vezes, a gente faz aquele frango assado de domingo. Aí, pra Azul, faz a opção vegetariana. Então, as famílias têm uma tradição de domingo. Conta aí qual é a sua. Mas hoje a gente vai quebrar qualquer tradição. Vou pedir japa. Uma coisa assim que a gente gosta, vocês sabem disso, é né? É a nossa tradição. É, você já avisou sua mãe que a gente não vai almoçar aqui? Que a gente vai almoçar. Quer dizer, que a gente não vai almoçar a comida dela? Não, a gente vai avisar. Vamos descer? Antes que ela comece já querer botar a mão na massa. Queria assar um frango. Sogrinha vacilou, ela falou, vou assar um franguinho, vou fazer um bolinho. Sogrinha cheia do ozinho. Liga pra vovó aí, avisa ela. Alô? Vovó? Vamos lá avisar ela que vai ser sushi de almoço. Sogritia. Que é isso? Autor. Não. Que é isso? Não. que é isso mão dada aqui? Não tava de mão dada, pera lá. Explicação. Não, comentando, vinha da vida, vinha do filho, eu estava mostrando. Ah, é? Cadê? Eu tenho a tatuagem, que é o P da Priscila, e tenho agora o G do Gael. Ah, entendi. Achei que tava rolando um aferzinho aqui. Não, imagina, o Fernandão casado, que é isso? Escuta vocês de novo com essa história, né? Lu e Fernandão! Lu e Fernandão! Lu e Fernandão! Lu e Fernandão! Não começa de novo, ó. Já não bastou, né? Valeu que fazer me cobrar aqui. Coisas que você
É porque o Ale já trouxe a esposa. Eu tenho que chipar a sogra com outra pessoa. Você mesmo. Você que tá me vendo. Você, Cristian Figueiredo. Eu? Não, achei que era pra galera aqui. Não, você vai editar esse vídeo, você vai ver eu falando pra você. O quê? Você para de ficar chipando gente casada. Mas o Gael precisa de um vovozinho aqui em São Paulo. Tem o vovozinho em Floripa, agora precisa do vô em São Paulo. Ó, um vô desse forte, ó. Vô musculoso. Mas esse vô já tem... Esse vô não é vô. Ele já tem já... Já tem dona. Fazem comigo é uma coisa absurda. Eu tô pensando seriamente em rever tá pegando e mudar. Pesado. Então, olha, vou te contar. A hora que eu tiver com as malinhas prontas de chamar pra ele me levar embora, você já sabe o que é. Não vai não. A gente, ela aqui lascou. Ele tá me queimando, Fernanda. Sério? É trollada, é chipando com o Ale Pereirão, é tudo. Eu tô só aqui nesse domingo pra me trazer umas frutinhas que eu pedi pra ele pegar pro Gael. Ele entrou, eu educadamente ofereci um cafezinho pra ele. E aí quando eu coloquei a xícara, ele viu a minha tatuagem e disse: ah, você sabe o que é isso aqui? Ele viu que a minha mão é bem marcada. E ele tava explicando as linhas. Só isso. Ah, eu que tô vendo malícia. Eu já aproveitei, eu só ouvi a voz do Fernando, já liguei a câmera, já levantei e falei, vou flagrar. Mas não imaginava flagrar um com a mão dada com o outro, esse clima. Esse clima. Interpretou tudo aí, só juntou. É a mente, mente mirabolante. É muita informação, Ele tá de olho no vovô novo ali? Não. Ele tá olhando pro vovô novo dele, ó. Ele tava falando pra mim? Oi, vovô. Será que ele tá falando pra mim? Falou assim, mamãe, vou começar também a trazer uns caras pra aqui, pra chiparem com a mamãe. Olha! Nananina, não! Nananina, não! O Gael vai ser do meu time. Ele vai arranjar os crush pra vovó. Se já que não é, né? O Fernandão que tá aqui. Eu vou até deixar eles sozinhos aqui. Meu amor, vamos deixar esse. Vamos deixar eles aqui sozinhos. O Taurino, do jeito que ele é, você acha que ele vai deixar a avó dele sair namorando pra ele? Ele vai ser daquele que não vai deixar ninguém encostar na avó. Não, mas se eu fosse o Gael com o Fernandão, eu deixava. Doutor, ó o braço, olha o tamanho do braço. É nóis. Valeu, valeu, valeu. Now the words don't know. Que delícia. Azul pediu. Muita coisa e variedades. Geralmente eu fico só nos tradicionais. Vou mostrar pra vocês o que a gente pediu aqui. Tem mais coisa? Tem mais coisa aqui. Ela falou: Cris, cansei dos iguais de sempre. Vou pedir uns variados. Quem ama comida japonesa vai dar uma salivada. Quem odeia, talvez seja a reação oposta. Azul pediu uns maçaricados aqui com um toque de molho de laranja. Tem esses joes aqui que é salmão por fora, é salmão em cima, um tartar de salmão por cima, ó que delícia. Tem esses aqui com os molhos diferenciados. Tradicional que eu gosto são esses aqui, ó. Que é arroz, é uramaki, né? Arroz e salmão dentro. Só que ela falou, não vou pedir tradicionais, vou pedir os variados. Ela tá dando de mamar pro Gael tirar um cochilinho agora na hora do almoço. Pra gente poder almoçar com a sua gritia. E eu acho que ela pediu shimeji também, vamos ver. Vamos ver. Ah, é shimeji mesmo. Variedades, hein? Tem mais outra aqui, outra bandejinha. Meu amor, eu só gritei. Pode vir. Pronto. Tá, arrumei bem, ó. 3, 2, 1, hein? Mesinha posta. Banquete, hein? Que chique, que bom, né? Eu dormi, eu vou poder sentar na mesa, comer tranquilamente. Mandar ver. Manda ver. Posso chamar o Fernandão também, pra comer com a gente. Acordei um pouco mais cedo, né? Eu fui dar uma mamazinha pra ele. Eu cheguei lá no quarto, ele tava dormindo, ele tava assim, dormindo com os braços pra cima assim. Você vai pagar a conta, né? Eu sinto, posso sentar na ponta pra pagar. Vamos ver, lindo. Vamos ver. Vamos lá. Sua filha falou que ia pedir tudo diferente hoje. Coisa com laranja, maçaricada. Hoje é degustação. Sabe que... Ela foi ousada. Eu sou... Tem algumas resistências, né? O que a mãe não gosta? Ela gosta de coisa frita. Só quem gosta de coisa frita. Eu gosto de coisas mais maçaricado. Não gosto de coisa crua, assim. Não sou muito chegada. Mas sashimi, ó, nigiri. Tem uns maçaricadinhos também. Hoje eu pedi mais coisa de vegetal pra mim. Ó, eu vou experimentar. Você já comeu sashimi? Quer que eu seja bem sincera? Não. Nunca comeu sashimi? Sashimi assim? Cruzinho?
Ela só come fritura quando a gente pede. Camarão empanado, yakisoba. Ela não gosta muito de cru, né? Tempurá. Você pediu os negocinhos fritinhos pra ela. Vocês sempre pedem e eu normalmente não como, né? Ah, mas hoje a mãe vai experimentar o sashimi. Ela pediu hot roll, Cian. Ai, meu Deus do céu. Tem certeza? Ah, não, peraí, então. Peraí, deixa eu filmar esse momento de perto aqui, ó. Você nunca comeu sashimi na sua vida? Não. Essa é a primeira vez que você vai comer sashimi? Eu vou comer sashimi. Nossa senhora. Eu já fui em restaurante japonês, mas eu sempre peço ou sempre como as coisas maçaricadas, essas. Tem curar. O que é maçaricado? Você, agora, cru? De jeito nenhum. Nunca coloquei na boca. Coloca. Ai, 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 ai. Coloca, vamos ver se vai ficar sambando na boca. Mas se você não vai filmar se eu não gostar. Não, vou filmar tudo. Se você não gostar, é só segurar a reação. Não, não precisa engolir. Sério? Coloca no guardanapo, qualquer coisa. Feio. Aí joga no guardanapo. Ó, eu vou falar, a primeira vez que eu comi sashimi ficou sambando na minha boca, porque eu fiquei pensando que é cru. É cru. Essa é a minha sensação, porque assim, eu já não sou muito chegada em peixe, vou ser bem sincera. A Priscila sabe disso, eu gosto de fazer, de preparar o peixe. Agora, já fiz curso de sushi, aprendi, mas assim, nunca peguei, cortei e comi. Meu amor, primeira vez que ela vai comer um sashimi, vamos? Vai. Quero ver, vai. Mãe. Se quiser pegar, a gente pode até dar uma trégua. Você já comeu o sashimi maçaricado? Ou nem maçaricado, você provou? Assim, selado. Selado, sim. Quando vai no fogo, assim, mas assim... Cru, não. Um monte de shoyu. Ah, não. Então pega cru. E desvia do maçaricado. Também eu nunca comi. O wasabi? Ah, o wasabi eu adoro. É pimentado, apimentado. Né? É, pra dar uma... eu acho que não vai gostar. Chegar de pimenta. Vai nesse daqui, ó. Vai no sashimi. É. Gente, isso é sério? É sério. Ah, vou registrar tudo. Mas tem que molhar aqui, né? Porra, eu quero registrar esse momento. Vocês vão ver agora uma pessoa comendo peixe cru, salmão, né? Pela primeira vez. Nem atum, nada. Nunca não precisa comer. Afogar. Nunca também? Ela tá afogando, ó. Quem não gosta dá uma afogada, geralmente. Tem que tá bastante molho. Meu, já foi. Afogou. Vai despedaçar aí. Ai, desculpa, gente, mas eu vou ter que preparar. Ah, meu Deus. Lacrimejando. Ó, só tem shoyu aí. Não tem nem peixe. Nossa senhora. Vai, sogrinha. Tududu. Sogrinha. Aviãozinho. Sogrinha. Vai, mãe. Ai. Ui. Só tem shoyu aí. Vai sambar. Ai, não. Vai, abre a boca. Ai. Desculpa, semana eu não tô vendo peixe sambar na minha boca. Bem pegajosinho. Eu tô passando mal. Eu tô arrepiada. Ai, que horror. Olha aqui, ó. Nossa, Lu. Tô arrepiada. Ai, eu tô lacrimejando. Acho melhor ela ficar nas frituras. Só um pouquinho. Deixa eu me preparar. Passa o hot roll pra ela. 3, 2, 1. Agora. Ixi. Sambou, tá sambando. Morde com tudo. Não. Come. Não precisa filmar. A primeira vez comendo sashimi. Que momento incrível. Eu queria ter a minha primeira vez comendo sashimi registrada no YouTube. Não desce. Não tá descendo? Vai com tudo. Faz assim, ó. Quer uma aguinha? Joga pra garganta. Eu faço essas coisas pra você. Eu ligo a câmera e encurralo as pessoas. E pior que eu não tô nem escapatória, faço mal, filmo umas coisas bem ridículas. Ai, não, vou preferir o hot roll agora. Quando a câmera te encurrala, você se sente na obrigação de fazer aquilo, né, que a pessoa pediu. Tipo, come aquilo, aí a câmera tá te filmando, você fala, não vou ficar regão. Não gosto, não. Vou provar. Agora, olha a felicidade dela. Agora um hot rollzinho eu gosto. Ah, hot roll todo mundo gosta, né? Quem não gosta de um hot roll? Ai, que maravilha. Bom, eu vou de nigirizinho. Vocês viram aí, ó. Sogrinha provando pela primeira vez um sashimi, um peixe cru. Você não sabe quando vocês pedem e eu pico a mula? Você foge. Sempre que eu falo, vamos pedir japa. Não. Ela não quer. Ela fica no cafezinho com leite e pão francês, que ela gosta à noite. Não é não? Verdade. É o lanchinho. E vamos mangiare. Cheguei, não falei nada, eu só entrei, te flagrei aí. Pianinho novo. Brinquedinho novo que chegou esses dias. Eu tô vendo. If I had it my way, you would know that you're...
Só que o que eu fiz é euritmia. Eu tinha euritmia na minha escola. Vai assim, ó. É. Eu posso ser seu dançarino. Tem que dizer. Bom, bom show aí pra você. Não. Uma série? Qual? Crises de Família. Nossa. Mulher de Privilégios, Alicia, vê sua vida ruir quando sai da minha trampolina. Vê sua vida ruir quando um problema familiar. Beleza. Um problema familiar a faz repensar tudo que ela achava saber. Problema familiar eu não quero ver, não. Que já basta os nossos problemas. A gente não tem problema. Já basta os nossos, não quero saber dos outros. Quem com ferro fere? Ah, não, odeio o título que tem. Você é muito cri-cri. Sou cri-cri, velho. Sou cri-cri. Por isso meu nome é Christian, que eu sou uma pessoa cri-cri. É que eu vejo muito filme, eu sou muito chato com filme. Às vezes eu tô vendo filme e falo, ih, a câmera é ruim, corta. Sim. Ih, sei lá o que é ruim. Que esquenta. Não, eu só vou deitar quando você escolher o filme. Esquenta meu pé. Tá bom. Odeio pra esquentar seus pés. Gente, fica meu beijo no coração de vocês. Eu vou editar esse vídeo pra vocês já irem assistir. Depois vou fazer uma sessãozinha cinema com a Azul. Comentem o que vocês aprontaram no final de semana. O que vocês vão aprontar aí durante a próxima semana. Fica meu beijo no coração de vocês. Vai deixando aquele like, se inscrevam no canal, ativem. Ah, Castanha, a gente pode assistir. Fala, Castanha. Esse narigola aí, hein. Pra filmar ele de cima, ele com a cabeça maior que a minha. De baixo, de cima. Tudo uma questão de ângulo. Enfim, vai deixando aquele like, se inscreva no canal, ativem o sininho, porque são dois vídeos novos. O que, senhorita? Todo santo dia, dois videozinhos novinhos e fresquinhos aqui pra vocês. Um sempre ao meio-dia, com um único tema, tag, challenge, trollada, tudo isso vocês veem ao meio-dia. E à noite, sempre o daily vlog, o reality, o resumo da vida da família Figueiredo, fechou? Beijo no coração, falou, tchau e... Uau! Tá tudo bem. Bolinho. Não, não é possível. Olha o flagra aqui. Poxa, de novo você? É o Fernandão, é o Alê. Eu tô de olho.